Queremos que vocês construam um aparelho capaz de controlar qualquer tipo de tecnologia para usar os smartphones. É isso aí mesmo. Segura-se no vídeo, segura-se no vídeo, segura-se no vídeo. Vai. Foi. Vai. Não deixe escapar com a parede. A última vez, prepara, vai. Vai, vai, vai. Com licença. Mano.